O segmento de SUV continua sendo aquele que mais cresce no mercado brasileiro. E as montadoras sabem disso. E olha, a Renault vai fazer muita zoada esse ano. Eu estou ao lado de Dimitri Castiglia, ele é gerente de marketing da marca. Dimitri, é brincadeira o que vem agora no Captur, que é um câmbio que estava faltando. É, como você falou, eu acho que a Renault tem olhado muito para esse segmento de SUVs, então a gente lançou em fevereiro uma ofensiva SUVs, onde o Captur é o primeiro lançamento dessa ofensiva, e lá naquele momento a gente lança duas versões, né, que é justamente a versão Zen manual, que traz acessibilidade para esse mercado. E naquele momento também lançamos o motor 2.0 com 148 cavalos para aquele consumidor que realmente preza por potência e busca isso nesse veículo. Agora, esse mês, a gente completa essa gama com dois novos lançamentos para o Renault Captur. Então a versão Zen e Intense ganham o motor 1.6 SCE que já era aplicado no câmbio manual, porém agora com um câmbio CVT, que é um câmbio que preza justamente por conforto e economia de combustível, que vocês vão poder conferir a partir do fim desse mês agora de junho, início de julho, já vai estar na loja, nas concessionárias do Brasil inteiro, disponível para test drive e para vocês conferirem aí de quem está de casa. Mas Dimitri, nós fizemos o test drive aqui de Niterói para o Rio de Janeiro e o carro está deslizando mais suave, o ruído zero praticamente, e realmente era um câmbio que faltava no carro. O conforto do câmbio CVT, ele vem justamente por esse isolamento do acústico que o câmbio proporciona. Então é um câmbio que, justamente quando comparado com os demais, ele faz com que o giro do motor fique mais constante e, consequentemente, até mais baixo, fazendo com que aquele ruído que pode sair do motor para dentro do habitáculo, ele fique totalmente isolado, que já é um dos diferenciais do Captur que foi apresentado lá em fevereiro, justamente porque as vedações da porta foram super reforçadas, assim como as vedações do cofre do motor. Então agora com esse câmbio aqui, realmente é como você falou, você gira muito mais suave e nenhum ruído de fora do veículo entra dentro do veículo. Realmente é um conduzir muito mais suave e econômico também. Bom, para o consumidor brasileiro, você está dizendo, agora 60% do mercado, da fatia do Captur, vocês estão pensando neste câmbio, seja ele na Zen, seja ele na versão superior. Com certeza. O mercado brasileiro de SUVs, eles usam muito justamente esse veículo para perímetro urbano. Para quem realmente pega muito trânsito e tem a rotina dentro da cidade, o câmbio CVT é a melhor opção. Então, como a gente já falou aqui, ele vai prezar por a economia de combustível, que é algo que justamente o consumidor brasileiro tem buscado muito hoje nas lojas, e esse conforto justamente para quem está no trânsito, ter um câmbio sem a embreagem e com conforto de um câmbio continuamente variável como é o CVT. A gente não quer criar polêmica, não, mas vocês no próximo semestre, em agosto, vêm com o Quintz, que já está à venda, porque vai estar na pré-venda, digamos assim. Vocês estão pretendendo o quê? Dominar esse segmento de SUV? Como a gente falou, a Renault, esse ano de 2017, a gente apresenta essa ofensiva SUV como um redescubra a Renault. Então a gente está convidando os consumidores a voltarem nas lojas ou os que já conhecem a marca, a irem nas lojas e conhecerem esses lançamentos. O Captur foi o primeiro deles. Como você falou, ainda tem o Kwid, que é o SUV dos compactos, para justamente fazer com que o consumidor brasileiro redescubra a Renault através dessa nova onda de lançamentos SUVs que vão trazer ainda mais design para a marca. Dimitri, o que o cliente Renault disse para vocês em resposta a este grande lançamento? O primeiro, com certeza, elogio desse veículo é o design. Então, como vocês podem conferir, é um carro que realmente se destaca, a pintura Biton é um sucesso, as primeiras vendas, 85% dos consumidores estão comprando o veículo com esse tipo de configuração, sem contar em toda a parte de vincos marcados no capô, nas laterais, os grafismos, a cintura elevada. Então, esse é um item de muito, realmente, elogio dos primeiros compradores, exato. Além disso, todo esse conforto de um SUV que o consumidor busca, então a posição de direção elevada, a ampla área envidraçada, o maior porta-mala da categoria, a gente sabe que também é um item mandatório hoje para um consumidor
que tem família, que roda na cidade. É item que ele não abre mão, além do espaço interno que esse carro realmente tem de sobra e tem as medidas em termos de altura do solo, ângulo de ataque e saída, que são as melhores do segmento. Então, design e conforto, espaço interno, é realmente o que o consumidor busca e está sendo muito elogiado para os primeiros compradores do Renault Captur. Uma das grandes preocupações que existia logo no lançamento dele é que ele fosse canibalizar o Duster. E vocês fizeram pesquisas recentes e não é isso que está acontecendo. Mais de 50% de quem está entrando no Captur nem pensava em ter Duster. Exatamente. A gente perguntou para esse consumidor que está comprando o Captur quantos que realmente pensavam em comprar o Duster, e o volume é mínimo. Realmente está muito bem segmentado. Quem é o cliente do Duster está lá, e quem é o cliente do Captur é um outro tipo de consumidor que está vindo na loja. Como você mesmo falou, 50% desses consumidores nem olhavam para a marca Renault e vieram agora redescobrir e descobrir a Renault. Então, os números finais, chega dezembro, você pretende estar com um sorriso melhor do que esse? Com certeza, acho que como você mesmo falou, o carro-chefe de venda vai ser a versão CVT. Nesse primeiro momento de lançamento, no primeiro semestre, o que foi fabricado do Captur foi vendido para as concessionárias e foi emplacado. Então a estratégia era justamente criar desejo com o lançamento dessas duas primeiras versões. E agora a versão CVT vem para sustentar esse crescimento dos volumes e justamente entregar os volumes que o Captur realmente é capaz de entregar no mercado brasileiro, e vocês vão ver aí nos próximos meses. Bom, para encerrar, galera, o Captur você já conhece aqui no programa Bahia Motor. Agora, o Kwid, aguarde, viu? Segundo semestre vem aí e vai dar muito o que falar.